recurso aos canhões de neve é uma prática comum nas estâncias de esqui quando a neve começa a faltar. Contudo, este é um recurso bastante caro, porque consome muita energia. Além disso, é difícil fabricar neve quando as temperaturas são positivas. Dois engenheiros italianos residentes nos Alpes aperfeiçoaram uma fórmula para transformar água em flocos de neve em alguns segundos, sem recurso a aditivos químicos. A nossa máquina é diferente dos canhões de neve por duas razões. Primeiro, pode fazer neve com um décimo da energia que um canhão precisa para fabricar a mesma quantidade. Em segundo lugar, a nossa máquina pode produzir sempre a mesma quantidade, independentemente das condições meteorológicas. No interior da máquina, vapor de alta pressão produz um vácuo que faz a água ganhar espessura. Os componentes eletrónicos monitorizam e regulam o processo. Quando a mistura derrama para o exterior, o oxigênio transforma em flocos de neve, mesmo se a temperatura for superior a 10 graus centígrados. Este protótipo pode fazer meio metro cúbico de neve em meia hora. O objetivo é dar continuidade à época de esqui. Pensamos em colocar pequenas estações de produção espalhadas nas pistas para colmatar as partes onde a neve começa a escassear. Os dois engenheiros já estão a construir um protótipo maior, capaz de produzir 5 metros cúbicos de neve numa hora.